Caramba, deixa eu pegar mais uma aqui, uma pergunta da Átila Augusto. Acho que é da Átila, não sei se é aqueles nomes que a gente sabe se é homem que é mulher. Deve ter que reclamar com a tua mãe, velho, não comigo. Não comigo, se é homem ou é mulher, não faço ideia. Vamos lá, Paulo e Dr. Santos. Recentemente me divorciei da minha esposa. Pronto, tá respondido. Átila, velho, me divorciei da minha esposa. Apesar que não tem nada a ver, não tá respondido ainda, que a gente vive num mundo louco que homem casa com homem casa com mulher casa com cachorro, e vai uma loucura. Vamos voltar aqui, ó. Átila Augusto. Paulo e Dr. Santos. Recentemente me divorciei da minha esposa nos Estados Unidos. Eu casei com uma cidadã e minha ex também. Tô falando que tá bagunçado esses Átila aqui. No mesmo período, pode dar problema? Então, deixa eu parar de brincar com a pergunta dele. Ele e a esposa, os dois se separaram, os dois se casaram. Agora, ele não tá falando se foi tipo, aquele jeitinho nosso. Se separaram e se casaram no mesmo tempo. Tipo assim, eu e minha esposa, a gente se separa, aí ela casa com um gringo e eu caso com uma gringa. A pergunta é, pode dar problema? Ele não falou por quê. Paulo, o critério legal é que esses casamentos sejam verdadeiros. Se eles não forem verdadeiros, eles são fraudulentos e serão pegos pela imigração e a pessoa vai ser punida, pode ser deportada sim, e pior, ela fica proibida pelo resto da vida de entrar nos Estados Unidos ou de ter um processo imigratório a seu benefício. Então, eu espero que esses casamentos sejam verdadeiros. Se eles são verdadeiros, não tem problema nenhum. As pessoas, uma vez que elas se divorciaram, cada uma segue sua vida. Quer dizer, o Átila encontrou alguém, casou e está seguindo a vida dele. A ex-esposa do Átila também encontrou alguém, casou e está seguindo a vida dela. Nada de e se dane, cada um tem sua independência, sua autonomia, e o marido ou esposo americano que casou com ele está peticionando para eles. Mas volto a dizer, casamento verdadeiro, por favor. Isso aí. Então, tá aí, Átila, se não foi esqueminha de vocês, não tem problema nenhum. Até mesmo porque, graças a Deus, que ainda a gente é livre nesse país aqui, ó.